estiver pronto, começam a alinhar a minha direita. Ok, comecem a alinhar à direita. É para cá, olha para cá, olha para cá. Tu acho que vai ser uma coisa. Ah, comecem a alinhar à direita. Vai lá. Olha, capacete para alinhar à direita. Vamos lá. Thank you.
de outubro.
luva. Ela não tem luva. As mãos dele foram ao chão.